Ai, ai, gente, o papo de hoje é sobre cabelos. Eu tava louca pra gravar esse vídeo, eu adoro falar sobre cabelos. E se você gosta desses papos mais assim de beleza, de cabelos, de diquinhas, já deixa seu joinha aí pra eu saber fazer sempre mais. Eu tinha perguntado, né, no meu vídeo de favoritos de junho, se vocês queriam saber um pouquinho sobre cuidados de cabelos, os produtos que eu uso assim no dia a dia, vocês falaram que sim. Daí hoje eu vim aqui falar assim os produtos que eu uso durante o mês. Eu mesclo, tá, gente? Cada semana eu uso uma máscara ou um shampoo, depende. Então eu gosto sempre de mesclar, fazer hidratação, uma vez por mês fazer. Então eu gosto aí de mesclar. Então eu vou mostrar como eu faço isso pra vocês. Então vou começar a falar aqui da minha dupla favorita, que eu uso bastante. Vocês podem ver que eu já compro o Tubão, porque é muito amor mesmo. E essa linha é a da L'Oréal Professional, é Absolute Repair. Cada vez que eles mudam muito dessa que eu tô usando, que já faz um tempo que eu comprei esse, é o Cortex Lipidium. Eu tenho resenha lá no blog para quem se interessar. E esse daqui, essa dupla aqui, ela é de reconstrução. Então eu uso eles uma vez ao mês. Começando aqui pelo shampoo, gente, ele é o meu queridinho. Ele é um shampoo super cremoso, que tem um cheirinho super bom. Eu compro de 1,5 litro porque eu uso bastante mesmo. Na maioria das vezes que eu lavo o meu cabelo, uma vez por semana pelo menos eu lavo com ele, porque ele tem um poder de hidratação muito bom. Ele é indicado para cabelos danificados e a consistência dele é bem perolada. E a máscara, que é a mesma que o shampoo, ela tem um tratamento reconstrutor, então ela serve para reconstruir o cabelo. Na primeira semana do mês, eu uso essa duplinha aqui junto, que é para reconstruir. Como eu faço a reconstrução só uma vez por mês, então eu pego aí a primeira semana do mês e faço a reconstrução, tá, gente? Quem conhece sabe que ele tem uma consistência parecendo de manteiga, ele é bem consistente mesmo e eu acho ótimo. Tem um custo-benefício bom, porque ele não é tão caro, né? E um efeito muito bom aí pro seu cabelo. Então, essa duplinha aqui é minha queridinha. Eu uso a máscara uma vez por mês e o shampoo uma vez por semana, pelo menos, né? Pra mesclar aí com outros. Agora, aqui com a minha segunda duplinha, que é da Joico. Esse daqui é o Balm, tratamento de Balm. Ele, traduzindo aqui, ele devolve a umidade para o cabelo. Eu tenho o shampoo e a máscara. O que eu mais gosto dessa máscara aqui, principalmente, é que a gente só precisa de apertar para passar no cabelo. A gente não precisa de entrar em contato, porque quando você coloca a mão, você acaba. Não é poluindo, eu esqueci como se fala a palavra. Eu vou colocar aqui embaixo, para que eu lembrar. Você não pode colocar a mão diretamente aqui no pote. Então, esse daqui já vem com o aplicador aqui. Ótimo. Então ele devolve aí um pouco de umidade para o cabelo. Ele é hidratante, essa máscara é hidratante. O shampoo também, ele é muito legal. Eu comprei fora porque Joico é um pouquinho mais caro que a L'Oréal, ou não, depende. Você pode achar muitas promoções por aí e ela é indicada para cabelos grossos. Gente, pode colocar a mão para contaminar, lembrei a palavra. Então eu vou revezando, né? Uma vez eu passo na semana, eu passo o shampoo perolado aqui da L'Oréal, aí às vezes no outro dia que eu lavo geralmente de 2 a 3 vezes no máximo por semana. E aí eu passo o Joico azul. Então eu vou mesclando aí. Então essa é uma outra duplinha que eu gosto de fazer juntinho também. Então é hidratante, hidratar. Eu faço toda semana, pelo menos uma vez por semana, a hidratação. Agora, gente, um shampoo que eu amo de paixão, mas ele é tão caro que eu tenho até dó de usar, mas eu uso uma vez por mês, pelo menos. E ele tem um cheiro de riqueza, é o cheiro de riqueza mais riqueza da vida, eu sempre falo isso. É muito maravilhoso, que é o Redken All Soft. Ele contém óleo de argan. Ele é um shampoo também super perolado. Ele é bem parecido com esse, só que o cheiro é bem melhor. Ele é indicado para cabelo seco e quebradiço. E eu acho assim, ele é o mais maravilhoso da vida e um dos mais caros também. E então ele deixa o cabelo super macio, super gostoso. E eu gosto muito dele, mas muito mesmo. Sou apaixonada. Voltando aqui para L'Oréal, esse é o Color Vitamino. Ele tem um poder de potencializar a sua cor. Ele é indicado para cabelos coloridos. Ele também tem proteção UV e ele tem um cheiro mais docinho. Parece até um chicletezinho. É um cheiro diferentinho. Quentinho, tudinho.
E ele também tem uma consistência perolada. Eu testei ele uma vez lavando o cabelo no salão. E eu gostei muito e eu resolvi comprar e tô amando. Então quando eu também passo mais ou menos aí umas duas vezes por mês, quando eu acho que eu tenho que dar um brilho aí pra cor, pra ficar mais brilhante, mais bonito. Então ele dá uma potencializada mesmo na cor. E ele também tem proteção solar, que é bom pra usar no verão. Agora, gente, vindo aqui pra Pantene. Esse daqui é o pré-shampoo anti-resíduos. Muita gente deve conhecer, né? Ele também tem o nome de hidrocauterização, limpeza profunda. Então, quando eu uso ele? Eu uso muito que de vez em quando mesmo, nem uma vez por mês. Eu demoro aí mais ou menos uns 50 dias pra usar. Quando eu sinto que o cabelo tá muito pesado, com muito resíduos, e eu quero fazer uma faxina total, então eu uso ele, porque ele dá uma boa ressecada, né? Eu uso ele antes de passar. Aí eu passo um shampoo bem perolizado. Depois. Mas ele tira muito bem os resíduos, ele limpa muito o cabelo e ele é transparente, né? Geralmente o shampoo transparente, ele tem essa eficácia aí de limpeza. Agora eu quero mostrar um condicionador que eu amei. Eu comprei até quando eu fui pro Caribe agora. E pra dar uma desembaraçada no cabelo mesmo, que sal, cloro, deixa o cabelo muito, muito ressecado. E aí me falaram, usa alguma coisa com nutrição, você tá fazendo muita reconstrução do seu cabelo, teu cabelo tá ficando muito rígido, então eu vou dar mais uma leveza. E eu tava indo pra praia, tava preocupada com esse cabelo não ficar muito durão, então eu tava procurando alguma coisa mais de nutrição. Então eu achei esse da 3ME, um condicionador. Ele tem óleo de coco e água de coco, e ele tem realmente um cheirinho de coco, muito gostoso, não é forte, tá? Não fica muito forte. E é o baixo pool que o pessoal tem falado aí, que ele não tem corantes, silicones, parabenos, ele tem várias coisas aí que não pode. E ele deixa o cabelo bem mais nutrido mesmo. Eu até quero indicações de vocês de máscaras de nutrição, porque eu não tenho nada de nutrição, né? Só hidratação e reconstrução, só faço hidratação e reconstrução. E meu cabelo tava precisando de nutrição pra ficar até mais levinho aí. Então me deixem aí nos comentários se vocês têm dicas de máscaras de nutrição, que eu vou ficar super feliz e vou adorar testar. Mas eu amei, então é uma dica aí pra quem tá com o cabelo precisando de nutrição e quem vai muito pra praia e água do mar e tal, pra desembaraçar. É uma maravilha e ele tem aí o óleo de coco, né, que deixa o cabelo bem, bem nutrido, e eu gostei muito do efeito que ele dá. Gente, agora nossa polêmica, eu não gosto de cabelo matizado. Eu acho que o cabelo matizado fica bem em loira de olho azul, que é bem branquinha mesmo, que tem uma tonalidade aí mais fria. Eu gosto de cabelo matizado, platinado, eu diria, né? Agora, quem tem os olhos mais castanhos, que tem mais uma... que gosta de ficar com a pele mais bronzeada, não é meu caso agora no momento, que eu não estou muito bronzeada. Mas eu gosto de ficar mais com uma aparência dourada, eu gosto de cabelo mais douradão mesmo, cabelo Lala Rouge, aquele cabelo bem dourado. Cabelinha Dickman também tem uma cor que eu gosto. Sabe aquele cabelo mais loirão? Eu não gosto de platinar. Já fiz algumas vezes, não dá certo, meu tom de pele não fica legal. Então, o que que acontece? Às vezes, eu passo nas pontas uma máscara matizante, tá? E toda vez que eu faço luzes, eu dou uma matizada nele inteiro, que é de 3 em 3 meses, já tá na hora. E essa máscara aqui da Biostratos, eu gostei muito. É um tratamento desamarelador pra cabelos loiros ou com mechas. Ele tem manteiga... não sei o que é isso, Goldberry e microqueratina. Eu já usei o da L'Oréal, o Silver, eu não gosto, tá? Eu usava até quando eu pintava o cabelo, quando não era luz, quando eu usava ele bem loirão, mesmo que eu gosto do cabelo também inteiro de uma cor só. E ele dá uma ressecada boa. Essa máscara aqui não, ela não resseca tanto o cabelo. Então, quando eu quero dar uma matizada aí nas pontas, que eu quero tirar o amarelado que vai ficando de sol e tudo mais, eu uso ela, é da Biostratos. Tem um preço super bacana e tem um efeito bom. Cabelo, gente, é o meu maior investimento. Eu gosto de comprar produtos mais caros um pouquinho, mas também gosto de mesclar com produtos mais baratos. Mas eu brinco que é onde eu mais invisto, assim, que é o que eu mais gosto de investir. E então agora também vou dar uma dica de produtos mais baratinhos que eu uso, máscaras mais baratinhas. Essa daqui é uma máscara da 3ME, que é o Keratin Smooth. Ela tem queratina hidrolisada, deixa os cabelos mais lisos e mais macios. Ela promete controle de frizz por 24 horas. E o que essa máscara faz? Ela é uma máscara mais hidratante mesmo, apesar dela ter
queratina e tal, mas ela é bem hidratante, ela deixa o cabelo mesmo sem frizz, um cabelo mais solto, um cabelo mais gostoso. E ela é bem baratinha, então eu também faço hidratação com ela. Lembrando que tudo é revés, tá, gente? Se na segunda eu passei essa, na quarta eu vou passar essa, tá? E na sexta a outra. E esse daqui uma vez por mês. Lembrando que eu vou sempre trocando, porque o cabelo, se ele acostuma, ele não pega mais, né, o efeito. Então eu gosto muito de mudar. E essa daqui dá uma boa hidratada, eu gosto do efeito que ela deixa no cabelo. Quem tem cabelo muito liso não vai gostar, que eu acho que vai ficar muito caidão. Mas quem tem cabelo mais frisadão, igual o meu, aí é melhor usar, que deixa ele mais solto e mais fácil de fazer mais escova. Outro produto com os benefícios que eu uso desde que começou a... de que lançaram as máscaras pra gente fazer em casa, né? Que a gente não precisava de fazer máscara de hidratação no salão. Então é a Pantene Prove. Ela é uma máscara com provitaminas só de hidratação. Ela tem um cheirinho também bem gostoso. Então é o que eu falei. Um dia eu lavo, um dia eu passo essa, faço a hidratação, na outra eu passo essa, na outra eu passo essa. Eu vou brincando, eu vou mesclando com produto melhor, com produto mais barato um pouquinho, não que não seja melhor. Também faço a hidratação no salão. Mas essa máscara aqui é um ótimo custo-benefício e ela hidrata o cabelo mesmo, né? Todas essas são de 3 minutos só, então você faz um chuveiro e já sai com o cabelo hidratado. É tudo muito rápido, o processo é muito rápido. E essa tem um ótimo custo-benefício que eu gosto muito, eu uso, ó, há muitos e muitos anos. E, gente, não adianta nada hidratar o cabelo, cuidar, sendo que você vai colocar aí um calor de, seja de Babyliss, seja da chapinha, seja do secador. Então tem que passar um protetor térmico. E um protetor térmico que eu amo o cheirinho e acho que protege bem aí o cabelo, é esse protetor da Shein, For Four Iron Words. Ele é um protetor térmico que eu também comprei fora. Eu não sei quanto tá no Brasil, mas nos Estados Unidos é um pouco mais barato. E eu gosto do cheirinho dele. A hora que a gente passa, a gente sente o cheirinho. Sabe o cheirinho de salão gostoso? Então eu uso ele pra proteger aí do calor do secador, que eu faço muita escova. Agora, sobre finalizadores. Eu não gosto muito de finalizador no cabelo, que eu acho que dá uma pesada. Até já vou pedir de dicas aí pra vocês, se vocês têm algumas dicas de finalizadores, que eu não uso tanto. E às vezes quando eu tô no salão eles passam um olhinho e tal, mas eu acho que dá uma pesada no cabelo, sabe? Acho que deixa mais oleoso, a gente acaba não aproveitando tão bem a escova. Mas se você tem uma dica, me deixa aí nos comentários, tá? De finalizadores pra eu usar mais em casa, que eu não uso. Esses são os produtos que eu uso aqui em casa. Tem um produto que acabou, que eu amo de paixão, que é a máscara da Chroma Rich, da Kerastase, que só vende em salão, que é aquela rosinha. Eu vou deixar uma fotinha dela pra vocês. É pra cabelo com mechas, é simplesmente maravilhosa, eu gosto muito dela, deixa o cabelo muito bom, ele dá uma recuperada boa no cabelo. Só que acabou e eu não comprei, eu tô com muitos produtos de cabelo aqui e não comprei pra mostrar, né? Mas vou deixar a fotinha delas, é um produto que eu amo muito, que dá super certo no meu cabelo. Pra vocês entenderem, a química do meu cabelo é luzes, tá? Eu faço a raiz de 3 em 3 meses, é o máximo que eu aguento ficar. Eu não gosto de raiz, antes eu usava o cabelo só pintado, meu cabelo era loiro. Sempre foi, aí eu comecei a pintar com 16 anos, eu gostava dele pintadão, aí eu comecei a fazer luzes e eu não consigo me adaptar muito bem à raiz, eu não gosto, tá? Apesar da raiz dele ser clara, não sei, no vídeo não aparece muito bem, mas eu gosto do cabelo mais loirão. Então 3 meses é o máximo que eu aguento, então, né, luz, eu faço luz nele inteirinho e dou uma matizada nas pontas. Eu vou ver se eu gravo um vlog o dia que eu for pintar, mostrando a cor, pra quem tem essas curiosidades mais que me perguntaram. E aí meu cabeleireiro conta aí, vou ver com ele se a gente grava isso, tá? Já é, gente, se vocês gostam desses vídeos de cabelo, a gente pode fazer algumas coisas aí, penteados e tal, me coloquem aí nos comentários, tá, joia? Se você usa algum desses produtos também, me conta o que você acha. Esse é um assunto que eu gosto muito, eu acho super importante a gente cuidar do cabelo, a gente dar uma mesclada aí de produtos, tem uma mescla boa de produtos nacionais, produtos importados, de preços variados, mas que dá pra gente cuidar do cabelo em casa, né? Não precisa ficar fazendo hidratação toda vez no salão, a gente pode cuidar em casa. E é isso, gente, eu amo esse assunto, amo que vocês gostam também. A gente se vê aí no próximo vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, clique aqui na minha foto do lado pra se inscrever. E deixe seu like super especial, que isso ajuda o canal a crescer. E é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!